Olha que lindo. Doze quilômetros tem a praia da Polva aqui. 12 quilômetros de praia, você viu falando aqui no rádio? É. É longe, vai pra lá, é. Ainda tem esse lugarzinho para comprar as coisas. Tem. Lugar de inverno fica tudo fechado esse bar aqui. Fica. Espera. Tô organizadinha, dá para andar de bicicleta. Dá aí, ó. Essa pista é só de bicicleta e trotinete. Trotinete é aquele patinete. É. Aquela menina Samara falou que foi comprar esse trotinete. Tá 290, se eu não me engano, no Auchan. É. O tio dela quase comprou, né? É.